Alto Vale, o arroz é a aposta de muitos agricultores e nessa época, em várias cidades, é possível ver de longe as arrozeiras verdinhas e bem bonitas, um sinal de que a colheita está próxima. Na região, são aproximadamente 10 mil hectares plantados, uma área que vem se mantendo ao longo dos anos. O que teve um pouquinho diferente esse ano foi o atraso do plantio, que atrasou um pouquinho em virtude do inverno ali mais seco e do excesso de chuva no final, então acabou jogando o produtor um pouquinho para plantar, não tem aquela diversificação de área. Começou o plantio, geralmente começava em setembro e se jogou para o final de setembro, então já nesse quesito já está tendo uma concentração de área de plantio num determinado momento, ou seja, a colheita, a tendência é acontecer tudo mais concentrado. Nessa propriedade na Valada São Paulo, em Rio do Sul, o plantio do arroz é uma tradição de família e o seu Dálcio está otimista para a safra 2020. A minha expectativa vai ser excelente em termos de quantidade de produção, né, e qualidade, né, porque estou fazendo tudo o que é orientado, né. Eu espero em torno de 200 por hectare. Nesse ano, com o calor intenso e a estiagem, o que os produtores perceberam na lavoura foi o aumento das ervas daninhas, como chamado arroz vermelho. Mas os impactos dessa condição vão ser avaliados somente na hora da colheita. O que a gente observou durante o ciclo, é lógico, é a falta de água. Não é para desenvolvimento na parte de arroz, a cultura de arroz, a falta de água não é um problema, porque geralmente as áreas têm a quantidade de água para o desenvolvimento ideal, para que se tenha produtividade. O que se notou um pouco esse ano é que com essa falta de água, a tendência é aparecer algumas ervas daninhas no meio, que são controladas pela água. Então a safra vem ocorrendo normal, as primeiras florações que tiveram agora, mesmo com alguns dias de excesso de calor, não se teve influência de vai ter essa diminuição de produtividade nessas áreas. E agora sim, são todas escalonadas, vai se concentrar o escalonamento de florescimento e vai acabar ficando agora, da agora para frente, de meados de janeiro para frente, ou de dezembro, tem uma concentração maior de florescimento. Quanto à colheita, a tendência é começar a colher bem provavelmente próximo à primeira ou segunda quinzena entre